Amamentação é um tema super urgente e me perguntaram no grupo de consultoria como as mulheres podem se preparar para amamentar ainda na gestação. Sobre aquelas técnicas de esfregar o bico do peito, puxar o bico do peito, né, para formar bico, pegar sol, etc e tal. A primeira coisa que eu vou falar é: nada disso funciona. Não faça. Primeiro, porque não funciona. Segundo, porque é super doloroso puxar, esfregar, etc. O peito vai ser preparado para a amamentação no momento que ele estiver amamentando. É, né? Uma coisa que se aprende durante a prática, que se prepara ao amamentar, conforme estiver acontecendo. Então, isso é fundamental. Mas existe sim uma preparação maravilhosa, incrível, que você deve, não só pode, como deve fazer ainda na gestação. Que é se informar muito sobre todos os desafios que podem acontecer quando a mulher amamenta e construir a sua rede de apoio, né? Vamos lá. Primeiro, por que construir a minha rede de apoio para amamentação se eu ainda nem estou amamentando e nem sei se eu vou precisar de apoio? Você vai precisar, acredite em mim, tá? Você vai precisar de apoio, sim. Amamentar exige muito da mulher, em todos os sentidos. Físico, emocional, material, tudo. Essa mulher precisa estar disponível, afinal de contas, ela está gerando alimento para uma outra pessoa. E essa mulher ainda é uma pessoa. Ela também precisa comer, precisa tomar banho, precisa dormir, né? Precisa viver. Então, ela precisa ter uma rede de apoio dando esse suporte para que ela possa prover o alimento para o bebê, ok? Então, você não vai esperar isso estar acontecendo, você não vai esperar você estar lá vivendo esse momento, um puerpério, um bebê pequeno, muitas transformações, para ficar sinalizando para as pessoas o que você precisa, né? Na verdade, eu acho que ninguém teria que sinalizar nunca, as pessoas deveriam ter bom senso, mas como não podemos contar com o bom senso das pessoas ao redor, eu sou muito fã das conversas em família. Né? Ainda na gestação, final da gestação, quando se sentir à vontade, chama as pessoas que vão participar da chegada dessa criança e faça uma reunião. Explique que você decidiu amamentar, que você estudou sobre a amamentação e estude sobre os benefícios para a mãe, para o bebê, etc e tal. E que, portanto, você vai precisar de suporte. Você vai precisar que as pessoas estejam ali ao redor te ajudando a comer, tomar banho, cuidar de casa e tudo mais que uma lactante precisa, né? Então você já resolve metade do problema antes dele acontecer. São os acordos. Esses acordos são maravilhosos, porque depois você só lembra a pessoa do que ficou acordado lá atrás, tá bom? Então, sobre a rede de apoio, basicamente é isso. Sobre a informação. A amamentação, gente, ela é natural. Eu concordo que é natural e que somos feitas para isso. Porém, ela é extremamente complicada. Não é porque é natural que seja fácil. Tá? Ela é complicada, ela é dificultosa. Tem sim, graças a Deus, mulheres que não têm qualquer tipo de dificuldade para amamentar. Mas a grande maioria vai encontrar dificuldade em diversos níveis, né? Algumas menos, outras mais, algumas só no começo da amamentação, outras por todo o período que amamentar. Então, estude sobre tudo que pode acontecer. Mastite, empedramento, ducto entupido, pega incorreta, fissuras, absolutamente tudo. Entenda o máximo que você puder sobre esses desafios. Para quê? Para quando algo acontecer com você, ai, nossa, tá me incomodando, tem alguma coisa aqui que não tá legal. Você já tenha mais ou menos uma luz de que aquilo não é normal. Que ok, ser difícil, ok, ter um certo nível de dor, de sensibilidade no começo, mas a gente sabe que passou um pouco, né, desse normal de sensibilidade, já precisa ser resolvido. Então você não vai esperar ter um problema muito grande. Com a informação, você vai entender que aquilo ali não tá certo, que precisa ser resolvido, que você tem banco de leite para poder buscar suporte, que existem consultoras, que existem diversos profissionais e pessoas que podem te dar uma orientação adequada para resolver aquele problema antes que ele vire um problemão, que muitas vezes leva até ao desmame precoce, né? Então, conhecer os desafios pode sim te impedir, né, te proteger, no caso, de viver desafios ainda maiores, ainda piores, né? Porque você consegue fazer um diagnóstico mais preciso de que aquele momento necessita de uma intervenção profissional, né? Antes que você sofra aí muito mais do que acha que está sofrendo. Porque sim, gente, a coisa às vezes fica em níveis de dor e descontentamento com a amamentação
surreais, né? Surreais. Então, estejam atentas a esses sinais. Se informe também, além dos desafios, daquilo de ruim que pode acontecer na amamentação e deve ser corrigido, se informe sobre os benefícios, todos os benefícios para a mãe, para o bebê, benefícios materiais, econômicos, inclusive, porque isso vai te sustentar. Você entender, perceber que aquilo que você está fazendo, que a sua escolha, tem um fundamento maravilhoso, não só a questão de vínculo, de proximidade com o bebê, que por si só já é um puta benefício, faz valer tudo a pena, mas também as questões sobre saúde, né? Saúde da mulher também, saúde do bebê, praticidade, onde você estiver, você não tem que levar mamadeira, esterilizar, leite, esquentar, etc e tal. Então, são inúmeros benefícios. Busque conhecê-los, busque conversar com quem amamenta, né? Principalmente de maneira prolongada, que tem uma trajetória. Pra quê? Quando você se deparar lá com aquele desafio e se sentir insegura, e tiver medo, e tiver que vencer um desafio, mas querendo ainda vencê-lo, querendo permanecer na amamentação, você tenha no que se apegar. Ah, não, eu vou continuar, eu vou vencer porque eu escolhi amamentar por causa desse benefício, daquele benefício. Então, é importante que as suas escolhas estejam embasadas, que você tenha razões para seguir com elas. Isso também é protagonismo, sabe? Não vai amamentar só porque fulano falou que é bom, porque a doula falou que é essencial. Saiba realmente o que você está fazendo e por qual razão você está fazendo. Isso é muito importante. Isso é sobre autonomia, né? Conheça também as questões sobre a emoção da mulher, né, no puerpério principalmente, mas a mulher que amamenta é uma mulher que fica restrita de várias coisas durante algum tempo, né, minimamente, principalmente aí na esterogestação. Então conheça esse universo, esses aspectos emocionais, esses desafios também subjetivos, né, saiba que você pode e deve contar com uma rede de apoio, com amigas, com, de repente, sua doula, se você teve, para desabafar, para trocar ideias, para compartilhar um texto, um livro, como o da Rafaela Carvalho, 60 Dias de Neblina, que ajuda muito nesse momento, né? Dá uma sensação de pertencimento, você vê que aquilo que você está vivenciando não é só com você e que também vai passar e você vai ficar bem. Porque quando você se informa dessa maneira sobre todos os aspectos, principalmente os emocionais, você vai se fortalecendo para passar por isso, sabe? E aí, sobre as questões práticas, né, da amamentação, é importante saber que quanto mais natural, melhor. Ou seja, nada de bico de silicone, concha de silicone, nada daquilo. Tudo aquilo é extremamente dispensável e muitas vezes até prejudicial se você não fizer um uso muito correto. Então, busque alternativas naturais, busque conversar com pediatras e consultoras, pessoas que escolham uma linha mais natural, né? Evitando aí essa indústria da amamentação aí que quer te vender um monte de coisa, como se o seu peito tivesse vindo com defeito, né? Porque é basicamente isso que eles fazem. Sobre tempo de amamentação, é importante saber que a gente tem que levar em consideração o nosso limite, né? Eu acho que a amamentação ela é muito benéfica desde que mãe e bebê estejam tirando todos os benefícios disso. Só nutrir um bebê como se você fosse um depósito de leite e estar infeliz, não estar satisfeita com essa escolha, eu não acho que seja o caminho. Eu acho que nenhuma mulher merece estar, vou usar uma palavra que não cabe, mas para ilustrar, escravizada nesse sentido, tá? Eu acho que tem que fazer sentido para os dois, eu acho que tem que ser bom para os dois, mesmo cansada, etc e tal, mas essa mulher tem que estar satisfeita com a escolha que fez, né? Então isso é primordial. Partindo do pressuposto que essa mulher está satisfeita, que ela está dentro do limite dela e que tá ok, a recomendação expressa é 6 meses em amamentação exclusiva, ou seja, sem chá, sem água, sem suco, sem chuquinha, só peito, em livre demanda, ou seja, todas as vezes que o bebê necessitar. Ai, meu bebê dorme 6 horas à noite, eu tenho que acordar ele para mamar? Não, óbvio que não, livre demanda é quando o bebê necessitar. Ai, o meu bebê quer peito de 2 em 2 horas, de 1 em 1 hora, livre demanda. Né? Então, até o 6º mês, livre demanda, amamentação exclusiva. São as recomendações do Ministério da Saúde, Sociedade Brasileira de Pediatria, Organização Mundial da Saúde, órgãos competentes em aleitamento. Para falar de aleitamento. A amamentação prolongada,
que eles chamam de prolongada, né, que é até 2 anos, e há quem diga que prolongada é só depois de 2 anos, enfim, é um outro debate, ela deve acontecer dos 6 meses em diante, quando a criança já vai ter contato com outros alimentos. Até 1 ano, o leite materno continua sendo a principal fonte de alimento e a alimentação, né, sólida é complementar ao leite materno. A partir de 1 ano, essa chavinha teoricamente muda, né? Mas os bebês são muito diferentes, a gente sabe que cada um tem um ritmo de aprender a comer e tal. Então você tem que observar o seu bebê. Mas basicamente é isso. Até os 6 meses, livre demanda, exclusivamente. A partir de 6 meses, continue amamentando o teu bebê. Não existe leite fraco. 2 anos, 3 anos, aquilo que for confortável pra vocês, pra você e pro teu bebê. Desmames, né, quando for o caso, se for necessário, se for uma opção, uma escolha, né, se não der para esperar o momento do bebê naturalmente desmamar, busque alternativas gentis, humanizadas, né, que levem conforto a esse bebê, segurança a essa criança, né, afinal de contas é um elo, é um vínculo com a mãe e isso tudo precisa ser muito bem trabalhado pela família. Então, as minhas dicas são basicamente essas, mas principalmente se informe muito, né, à exaustão. Converse muito com as pessoas que ficaram próximas a você para que não te desencorajem, para que te ajudem e te lembrem das suas escolhas e das suas alternativas, né? Ai, eu tô sentindo muita dor, muita dor, muita dor. Ah, fulana, lembra, vamos chamar uma consultora? Esse é o papel da rede de apoio. Te dá o suporte que às vezes você não consegue lembrar que tem disponível. Tá bom? Um abraço e boa sorte a todas!